Fala galera, videozinho rápido aqui sobre alguns insights que eu tô tendo lendo o livro Virando o Jogo, né, o Game Changers do David Asprey, que é o fundador aí do conceito do café bulletproof, que é um puta biohacker, né, da mesma escola aí do Tim Ferriss. E ele traz vários conceitos nesse livro sobre como que você pode hackear a sua vida, hackear a sua mente, o seu corpo, hackear os seus hábitos para você conquistar novos resultados, conquistar mais felicidade, conquistar tudo aquilo que é importante para você. E ele traz conceitos sobre utilizar o seu corpo como seu próprio laboratório. É o que eu já venho fazendo há um bom tempo, que é o conceito do life hacking, né? Não só o corpo, mas a vida como um todo. Eu vou trazer aí o conceito do career hacking, que eu acho que é você utilizar a sua própria carreira como um laboratório também, onde você precisa experimentar, você precisa testar várias coisas para saber de verdade se aquilo funciona ou não contigo. Então, o meu convite aqui é para você adotar uma atitude mais simples. Cientista, uma atitude mais experimentador, né? Uma atitude onde você vai testar, seja no, na parte do biohacking, né? Onde você vai experimentar comidas, complementos, tipos de exercícios, técnicas de leitura, técnicas para você aumentar a sua capacidade cognitiva, uma série de coisas aí que passam por nootropics, né? Que são esses alimentos ou substâncias estimulantes que vão ajudar você a pensar mais rápido, a agir de forma mais precisa, aumentar o seu nível de concentração. E isso não só elementos hoje desenvolvidos muitos nos Estados Unidos com substâncias específicas, mas também microdoses de LSD, por exemplo, que tem sido popularizado nos Estados Unidos cada vez mais, né, vários estudos, principalmente para tratamento pós-traumático de guerras, né, os veteranos do exército americano tendo bastante avanço na cura aí de depressões e de estresses pós-traumáticos, né? A gente só tem que ter cuidado porque a gente ainda não tem clareza de todos os efeitos no longo prazo, porque tem muita coisa nova, né? Mas quando a gente fala de estudos e usos de psicodélicos para expansão de consciência, para autoconhecimento, para tratamento de doenças mais profundas psicológicas, né? Tem muito estudo, tem muita coisa já validada há muito tempo aí, não só pela comunidade científica, que durante um tempo ficou um pouco marginal, né, por muitas dessas substâncias serem ilegais na maior parte dos países do mundo, mas tem países mais vanguardistas aí, Canadá, Holanda, alguns estados dos Estados Unidos, que já vem criando essa ponte de uma maneira muito mais estruturada, ciência, espiritualidade, e testando muita coisa aí para resultados bem concretos nas vidas das pessoas. Meu convite é você testar a sua vida, você lidar com a sua vida como um verdadeiro laboratório, porque só assim você vai se tornar legítimo, só assim que você vai transformar a sabedoria em verdade, em aprendizado. Falando agora de experimentos para a carreira, quanto mais coisas você vivenciar, mais experiência de verdade, fazendo, executando, você tiver, mais legítimo você vai ser para, primeiro, seguir em frente, caso seja a carreira que você decidiu. Segundo, ter mais clareza se realmente aquilo que é o melhor para você, porque muita gente acaba só planejando, indo até a etapa do eu quero conquistar isso, eu quero fazer isso. Aí faz um plano de negócio, um canvas maravilhoso, faz o estudo da persona, do avatar, do público-alvo, todas as estratégias de canais, distribuição, precificação. Parece aquele trabalho, né, que vai ganhar 10 na faculdade, só que não vai para ação. E aí não adianta. Empreendedorismo, você precisa aprender fazendo. Não só empreendedorismo, mas qualquer trabalho, né? A gente tem aí vários estudos que mostram, né, em termos de aprendizado, treinamento, né? Não adianta 70% on the job, que você aprende fazendo, acompanhando, observando, né? 20% é aprendido através de trocas e uma espécie de mentoria também, mas apenas 10% é aprendido lá na sala de aula, né? Nos cursos em si. Então você precisa ir para a prática de qualquer jeito. Então, ter essa atitude mais hacker da carreira, hacker da vida, onde você vai customizar soluções, testar, adaptar, mudar uma coisa, voltar ali, aprender com os erros, fracassar, mas se levantar, se reerguer cada vez mais forte para atingir o seu objetivo. Esse mindset, essa atitude questionadora, essa atitude de experimentação, de ser cientista, vai te ajudar a ir mais longe. Então você precisa ir para o lado da ação. E é lá que os guerreiros sobrevivem, é lá que os guerreiros seguem em frente. Então vai lá,
seja um hacker da sua própria vida, seja um hacker da sua própria carreira, entenda quais são os elementos bons para te ajudar a conquistar o que você precisa e busque sempre aprender com esses testes o mais rápido possível, porque assim você vai acelerar a sua curva de aprendizado, seja na sua carreira, seja na sua alimentação, seja nos seus esportes, na sua saúde, seja nos seus hábitos, seja onde for, tá bom? É uma questão de mentalidade aqui, questionadora e cientista, beleza? Espero que tenha feito sentido para você. Se curtiu, dá o seu like, compartilha esse vídeo com a galera. E se você está buscando aí uma reinvenção de carreira com mais qualidade de vida, porque não adianta só ganhar dinheiro, você precisa ser feliz, dá uma olhada aqui nos formatos de transformação na descrição, porque eu tenho vários formatos aí para te ajudar. Conta comigo, beleza? Até a próxima!